Rodrigo Vinícius 6. Vamos pegar agora. Mano, eu vou ganhar, velho. Nunca vi Nietzsche ganhar essa merda. Desculpa. É, também nunca vi. É, o Fio Gelli ganhar, velho. Porra, ainda tem rampa pra cima, pra baixo, pra tudo quanto é lado aqui. Oi, Vini. E aí, Gelli. Tchau, Vini. Vou me matar. Sabia. Ou eu te matava, você se matava, filhão. Cala a boca, Lígia. Cala a boca, Lígia. Se matou. Cala a boca. É, caramba, tudo é... Vem, Vini. Não, foda. Ah, me matei. Ai, Gelli maldito. Até quando ele tá, porra, é foda, né, mano? Ah, cara, é que eu sou bom mesmo, né? O negócio é esse. Ai. Toma. Ah, eu usei especial, mano. Porra, jogo. Mata o lixo toda hora, cara. É incrível. Porra, Lígia se mata toda hora nessa merda, né, mano? Nossa, pulei, Vinícius. Mano. Pulei. Não, esse jogo é tão... O cara é tão mesquinho que em vez de morrer, ele se mata, velho. Foda. Ai. Ah. Não! Mano, como valeu, assim, lindo. Cara? Pô, não deu pra entender nada, que eu não fiz nada demais. Só exatamente, cara. Eu sou uma anta. É, a mesma coisa que sempre, né? Nunca faz nada e mata. É falta de remédio. Mano, o nego é muito cacado. Pariu. Matei o lixo. Recolhe aí. Que merda, hein? Cadê os moleques, velho? Meu Deus, quase que eu caí em cima do rádio. Ah, não. Valeu, parça. Seu trouxa. Chupa. Cara, pessoal, do nada o moleque aí apareceu aqui, velho. Ah, do nada. Do nada. Apareceu do nada. Um beijo! Porra, foi na hora que entrou a morte súbita, você matou, velho. Caraca, mano. Bicho lixo, cara. Ah, matei três também. Matei mais, morri mesmo. Ah, não. Não, matou mais não. Matei três também. Pera aí, pera aí. Olha. Ah, o Vinícius, mano. Eu deixei, mano. Pra dar jogo. Tá, vocês são muito ruins. Que vergonha, não lixo, caralho. A few moments later. Olha aí, Vini. Porra, Didi, joga muito aí, ó. Tô falando, o bicho se mata, cara. Porra, mano, como é que pode, velho, o Didi se matar tanto, mano? Eu não consigo nem entender como é que ele consegue se matar uma vez. Olha lá, ó. Ó o lixo. Olha o Lilo, olha o lixo. Nunca vi uma pessoa burra desse jeito, cara. Toma. Bugou, mano, tu não acredita. Ah, bugou. Beleza, Gelli. Essa é nova, hein. Essa é nova, hein. O jogo tá me trolando, pô. Porra, bora galera, bora se encontrar aí, um fight aí, cara. Conceito de estratégia, em grego, estratégia. Caramba. Morreu, né, Didi? Chupa, morreu, mano. Você não morreu? Porra, eu me matei pra te matar, cara. Que jogo mentira, mano. Eita, Volquinho! É tetra! Eu jogo demais, mano, moleque! Double kill! Vem pra morte súbita, olha isso! Parece que o jogo virou, molecada! Chupa aqui agora, filhão! E aí, o que vocês têm a falar? Primeira rodada que ele ganha. Ah, cala a boca. Primeira rodada que o Vini cala a boca, lixo. Não. Não foi a primeira não, cara. Eu ganhei uma da passada também, nunca velho. Vi. E perdeu logo depois, né? Não, mas não tem problema, cara. O importante é que eu ganhei, não é a primeira. Primeira, que vergonha. Ah, não chora não, cara. Oh, tá feio pra vocês. 30 rodadas igual a primeira, cara. Não chora não. Toma! E matei de novo, moleque! E matei de novo! Fala aí, Vini, o que você ia falar mesmo, mano? Vini? Oi? Como que ele não morreu? Agora, mais uma vez, para redobrar o seu prazer, vamos repetir a cena. Que merda, hein? Eu jogo muito, mano! Olha que mentira, hein? Lixo! Precisa fazer melhor que isso pra me matar, lixo! Pô! Toma! Toma, porra! Matei!
matei de novo, cara. Ah, mano, olha esse jogo, cara. Meu Deus. Ah, olha isso, mano. Ah, porra, tá de sacanagem, cara, você mano. Do nada, mano, na parada. Tá. O Gelli nunca faz nada, cara. Ele é, porra, ele é inútil. 58 mil na conta. Gelli, você é um inútil, cara. Como é que você joga? Como é que você ganha esse negócio? Obrigado, cara. Muito obrigado. Acabou o bagulho.